Muito bom dia, eu sou Samara Barreto. Nós estamos aqui mais uma vez na edição do Café com Tecnologia na TV Web do GQ Repórter. Hoje, terça-feira, 7 de maio. Eu estou aqui com uma super convidada. A gente está na semana do Dia das Mães. Maio é considerado o mês das noivas, mês da mulher. E eu estou aqui com essa super, hiper maravilhosa mãe, mulher e atual diretora-geral do Hospital Prado Valadares. Poli, bom dia, Poliana. Bom dia, Samara. É um prazer enorme estar aqui com você para falarmos um pouquinho sobre o Prado Valadares, sobre o Dia das Mães. Obrigada. Vamos chegar um pouquinho aqui, né? Tá legal aí o áudio? Então, vou te chamar de Poli. Pode chamar de Poli? Sim, tranquilo. Poli é mãe, Poli é esposa, Poli é líder. Eu queria que você... A gente sempre tem tratado aqui nesse canal, Poli, sobre as novas tecnologias, sobre o uso das novas mídias. E a gente que é de aí da região, a gente observa o hospital, depois de, vou dizer assim, nessa gestão atual, uma pegada muito bacana em relação às redes sociais. Eu observo que vocês têm colocado o hospital online. Isso é bacana, quem está acompanhando, que não traz muito aquela ideia do hospital como uma instituição, mas o hospital como uma família. E a gente está vendo agora os preparativos da feira em relação ao Dia das Mães, né, que você vai falar daqui a pouquinho, mas eu queria que você contasse para a gente, para todos os nossos ouvintes, daqui a pouco a gente vai ver aqui as perguntas, se você quiser fazer perguntas ao vivo, você pode entrar aí nos comentários. A gente também está pelo Instagram e pelo YouTube do GQ Repórter. Eu queria que você contasse para a gente o que tem de novidade, o que tem de inovação no hospital. O hospital recentemente passou por uma ampliação, né? Isso. São quantos anos? 70? 72 anos. 72 anos. E deu um upgrade agora, né? Sim. Aquele hospital ficou uma coisa incrível. Eu ainda não fui lá no espaço novo, mas a gente recebe muitos relatórios, tanto da cidade, pessoas da cidade como da região, do atendimento, da excelência que é o atendimento. E eu queria que você contasse para a gente o que tem de novo de tecnologia lá no hospital. O primeiro ponto é a gente quer mostrar realmente para toda a população que o Prado Valadares é uma família, né? Nós falamos o tempo todo que nós passamos a maior parte do nosso tempo no Prado Valadares. Então, nós queremos fazer de lá o nosso ambiente familiar, né? Então, para todos nós que trabalhamos no Prado Valadares, nós trabalhamos em um ambiente que é de saúde. Então, se a gente for ver, é um ambiente que já é um ambiente carregado, né? Porque nós tratamos de saúde. Então, nós trabalhamos a alguns momentos com o sofrimento dos outros, né? Então, para toda a equipe, é um ambiente que às vezes fica pesado. Então, nós queremos fazer, tanto para as pessoas, para os pacientes, quanto para os nossos funcionários, o ambiente mais leve possível, né? Então, a nossa equipe, nós queremos trabalhar o tempo todo, mostrando para eles que, no momento de dor, a gente pode trazer a felicidade. Então, a equipe, ela vive esse momento e nós queremos mostrar esse momento, né, para a equipe. E também para os nossos pacientes. Nós passamos por uma reforma que agora no dia 22 de maio vai fazer um ano da nossa ampliação, né? Onde nós recebemos várias tecnologias, onde hoje nós temos uma equipe fixa de neurocirurgia, né, na nossa instituição. Que não tinha, né? Que o neuro é algo bem, bem raro aqui na cidade. Teve há um tempo a equipe de neurocirurgia, mas foi embora da cidade, né? Retornou, foi embora novamente. E hoje nós temos a equipe completa, né? Desde a sua inauguração, da ampliação, nós temos a equipe completa aqui, onde nós realizamos cirurgias de coluna, retiradas de tumor, e coisas que inéditas que nós estamos realizando aqui na região, né? E é motivo de muita felicidade. Então, nós temos um parque tecnológico no nosso hospital que nós conseguimos realizar hoje e nós conseguimos dar uma finalização dos procedimentos onde nós não precisamos mais tanto transferir os nossos pacientes como antigamente, né? Antes nós não conseguíamos realizar os procedimentos e nós precisávamos transferir esses pacientes para a nossa capital. E hoje, cada vez menos, nós estamos transferindo porque nós conseguimos dar resolutividade
aqui, né? Então, nós temos no serviço de bioimagem, raio-x, tomografia computadorizada, ressonância, ultrassom com Doppler, ultrassom comum, arco-C para cirurgias tanto de ortopédica quanto as neurocirurgias, né? Raio-x móvel e entre outros procedimentos cirúrgicos que só são capazes devido à tecnologia que nós temos hoje em nossa instituição. Que bacana. Então, hoje vocês têm um parque tecnológico dentro do hospital, né? Sim. E eu quero parabenizar a você e a toda a equipe e até os investimentos das políticas públicas, né? A gente observa que o governo do estado tem esse olhar especial para a Jequié. E eu costumo dizer aqui, Polly, que há uma notícia que se compartilhou durante muito tempo na cidade, que Jequié não desenvolve, que Jequié não vai para frente, que em Jequié é complicado você achar profissionais de excelência, você tem que ir para fora. Essa notícia é uma notícia passada, né? Sim. É fake news isso não funciona mais. Isso. A gente tem novidade, a gente tem inovação, eu acho que esse que é o termo bem, bem propício. A gente tem inovação na área da tecnologia, na área de saúde, e eu quero parabenizar toda a equipe, o hospital, e quem ganha é a Jequié, né? Jequié que ganha com toda essa tecnologia. Imagine um parque tecnológico dentro de um hospital. Isso traz uma segurança, como você está falando, traz felicidade, né? Porque a saúde é algo que deixa a gente tão preocupado. Mas eu queria que você falasse um pouquinho da sua trajetória, porque você é filho de Jequié, né? Isso é importante dizer. Sim. Você é filho de Jequié, a gente tem muitos profissionais ali dentro do hospital que têm usado toda essa tecnologia e é de Jequié. Conte pra gente um pouco da sua história. Quem é a Poliana? Onde foi, assim, a sua formação? Como foi que se deu tudo até você chegar onde? Porque assim, às vezes as pessoas olham o que está muito em evidência e falam assim, ah, quem é? Como foi que apareceu? Só que tem toda uma trajetória de vida, de busca, né, para que se conquiste e para que se chegue onde está hoje. Tem muita gente que quer começar por onde alguns já estão caminhando ou por onde alguns já estão concluindo. Então, conta para a gente aí um pouquinho da sua trajetória. Como começou? Como é a sua paixão pela enfermagem, pela saúde? Conte aí para a gente. Minha paixão pela enfermagem começou muito cedo. Né? Eu sempre fui apaixonada pela área de saúde, né? Eu tenho 35 anos. Ah, fiz... Não parece não. uma pelezinha de criança. Fiz no domingo 35 Foi. Anos, parabéns. Né? Sou casada, tenho dois filhos lindos, um é de 7 anos e um rapazinho de 3, né? Vou fazer 11 anos de formada em enfermagem. Eu tenho 2 anos e 3 meses à frente do Prado Valadares. Trabalhei desde que me formei há um bom tempo, há 9 anos, na Ramarim, né? Desde que saí da faculdade, me formei e já fui trabalhando na Ramarim, onde peguei uma gama de experiência em relação à administração, né? A administração em área de enfermagem, né? E lá eu aprendi a administrar, certo? Sou evangélica, eu agradeço muito ao Senhor por me capacitar todos os dias, né? E agradeço a Deus por ter colocado na minha frente uma equipe maravilhosa, a qual estou aqui, né? Estou nos bastidores, todo mundo aqui nos bastidores, compartilhando isso. Aí, comentando. Isso, a minha equipe que me ajuda muito, né? E assim, ao governo do estado, a primeira dama que nos dá a oportunidade de desenvolver um trabalho brilhante à frente do Prado Valadares, né? Porque sem o apoio do governo do estado e da primeira dama, a gente não teria como desenvolver um trabalho tão brilhante como está sendo desenvolvido e com tanta facilidade como está sendo estar à frente do Prado Valadares. Eu falo direto. Se eu falasse que o Prado não tem trabalho, que o Prado não tem problema, não existia a necessidade de Poliana estar à frente do Prado Valadares. Mas com a equipe que nós temos, é fácil trabalhar,
né? Então, é uma equipe que abraça, é uma equipe que fala, vamos fazer? E todo mundo fala, vamos! E abraça, e nós desenvolvemos projetos que antes a gente falava assim, gente, vai ser difícil desenvolver. E eu falo, não, bora, gente, vamos lá, vamos! E a gente consegue fazer coisas fantásticas, né? E que todos ficam, assim, lisonjeados com o projeto, porque hoje a nossa capacidade, hoje o nosso principal foco é assistência de qualidade, segurança no paciente, né, e humanização. Porque o que eu sempre falo, nós sempre cuidamos do amor de alguém, né? Hoje pode ser o pai de Maria, mas amanhã pode ser o pai de Poliana que está precisando dos cuidados do Prado Valadares. Então, sempre nós estamos cuidando do amor de alguém. Então, dependente do amor de quem for, nós precisamos cuidar com humanização e com qualidade. Legal. Mandar um abraço aqui para Jace. Jace Silva está aí conectada. Bom dia, Jace. Simone Martins Oliveira, bom dia. Jace está falando, nossa diretora Poliana, e mandou uns beijinhos. É da equipe lá, provavelmente. É. Né? Pois é, você que está entrando aí agora na live, a gente está aqui com Poliana Leandro, ela que é a diretora geral do Hospital Prado Valadares aqui em Jiquiá, e a gente está conversando sobre as tecnologias na área de saúde. E você que entrou aí agora, curta, compartilhe, marque seus amigos. Se você tiver alguma dúvida, o vídeo vai ficar aqui, né? Sempre aí. A gente conclui o vídeo ao vivo, mas depois ele fica. Se você tiver alguma dúvida, algum comentário, pode fazer aí. Muita gente curtindo e compartilhando aqui. Daqui dá pra ver lá a tela enorme, né? Eu peguei aqui esses comentários. Mas, Poli, a gente está na Semana das Mães, né? E você falou aí sobre todo esse cuidado que a primeira dama. Eu quero aproveitar esse espaço aqui para parabenizar a Aline pelo Dia das Mães. E aqui, sem rasgação de seda, eu jogo logo, falo logo. Ela é uma mãe, tanto mãe para os seus filhos, a gente acompanha ela nas redes sociais, não a conheço pessoalmente, mas ela é uma mãe para os baianos e acaba sendo uma mãe para a Jiquié. A gente tem o privilégio desse olhar especial, né, do governo do estado para a cidade de Jiquié. Por isso que eu acredito que são novos tempos para a Jiquié. E alguém que... A mulher tem algo essencial. A gente não pode falar muito aqui, senão os internautas vão falar assim, ah, tá falando de empreendedorismo feminino, mas é isso mesmo. A mulher tem algo especial, né? A maternidade é algo divino. E a mulher, ela se torna mãe não só do filho do ventre, mas eu acredito que tudo que a mulher toca, ela torna mãe, ela se torna mãe. E a mãe é como a leoa, ela faz de tudo para que o filho seja feliz, para que haja felicidade, como você está falando aí, você se tornou a mãe da gestão, né, do hospital. E a primeira dama, ela se tornou uma mãe dos baianos, se tornou a mãe de Quiense. Quero parabenizar você aí nessa Semana das Mães, Aline, e que tem feito um trabalho excelente, né? E, assim, Dia das Mães está chegando. Qual é a sua mensagem que você tem para falar para sua mãe? Com isso, sua mãe é uma pessoa maravilhosa. Qual a mensagem que você tem para falar para o Dia das Mães? E eu sei que é um desafio. Eu queria essas duas perguntas, a mensagem. E como é que é lidar, assim, uma mulher que trabalha o dia inteiro e ainda cuida dos filhos? Como é que é lidar isso? Eu perguntei a ela aqui nos bastidores, dá conta? Ela não dá conta. Essa é a verdade, a gente não dá conta, não. Mas eu queria que você falasse um pouquinho aí pra gente sobre como é ser mãe e lidar com toda essa agenda. É uma correria, é uma loucura. É acordar cedo e ter que pentear o cabelo e botar. E aí a filha fala assim, mãe, eu não quero o cabelo desse jeito. Ai, corre, meu... Lorena, o cabelo tem que ser assim porque tem que dar rápido. Né? E assim, mudar completamente a rotina, né? Eu, como eu trabalho todos os dias da semana, e tem semana que é de domingo a domingo, porque mesmo não estando no hospital, a gente fica ligado 24 horas, né? E eu tiro o meu domingo, né, e o meu sábado para os meus filhos. Né? É, mesmo eu estando com o celular, se surgir algum problema, eu tenho que ir resolver, mas eu evito ir para o salão, eu evito sair para algum lugar para eu ter o meu tempo dedicado ao sábado e domingo para eles, de fazer a comida que eles gostam, porque no meio de semana eu não faço, né? De ter a prioridade de pentear o cabelo, de almoçar com eles, de toda noite contar a história da Bíblia e botar para dormir, né? De fazer a mamadeira de Gustavo, porque ele tem que tomar a mamadeira antes de dormir.
de fazer a massagem no pé de Lorena, porque ela tem que dormir fazendo a massagem no pé. Então, assim, o tempo restante que eu tenho tem que ser todo dedicado a eles, né? Porque eles são minha vida, né? E tudo que eu sou, eu dedico à minha mãe, né? Eu falo que a minha família é a minha base. Minha mãe, meu pai... Né? Então, eu dedico tudo... Ai, meu Deus, vou chorar. Mulher assim, viu? Mulher, quando começa a falar de mãe, chora, chora. Eu dedico tudo que eu sou a eles, né? Porque sem eles, eu não existiria, né? Se eu sou o que eu sou, eu dedico a eles. Porque eles abdicaram de algo para eu poder me tornar o que eu sou. Então, eu sou grata a eles, né? Por onde eu estou e por quem é Poliana, né? Então eu sou grata. E para as mães de Jequié, o Prado Valadares, nós estaremos realizando no dia 9 a nossa feira de saúde, o HGPV na comunidade, que vai ser realizado na praça em frente ao Colégio Modelo, onde nós estaremos realizando a segunda edição da Feira de Saúde, com vários serviços, né? Várias consultas em diversas especialidades, tem espaço saúde mulher com realização de preventivo, mamografia, triagem para cirurgias de esterectomia, vesícula, hérnia, nós vamos ter espaço kids, nós vamos ter realização de ultrassonografia, ECG, tratamento odontológico, uma verdadeira festa, né? E essa feira nós não poderíamos realizar se não fosse com uma parceria da nossa primeira-dama, governo do estado e a CESAB, né? Porque é uma estrutura muito grande e é o Prado Valadares extramuros, né? Onde o Prado sai dos seus muros para a comunidade, né? Leva serviços, né? Leva os serviços. Então, é o presente da nossa primeira-dama e do Prado Valadares para a população de Jequié. Para todas as mamães, você que está aí nos ouvindo, mandar um abraço aqui especial para Emanuel, Thiago, que está aqui, tá interagindo aqui, né? Não entendi muito a colocação dele. Maurício Andrade, nossa diretora, exemplo de gestão, ele botou gestação, deve ter sido o teclado. Temos aqui também Emanuel, Thiago, não é o mesmo, né? Ele disse, Poliana, como pessoa maravilhosa, tive a honra de tê-la como enfermeira da Ramarim. Ah, Manuel Thiago, deve ser lá da Ramarim. Aonde ela sempre tratou todos nós com a baita dignidade. Boa sorte ao meu filho. Fez um comentário aqui. Um comentário vocês estão vendo aí. Boa sorte. Deus abençoe a sua vida. É exemplo de gestão. Isso mesmo, Maurício. O teclado faz a gente escrever umas coisas erradas. Então, muita gente curtindo aqui, a galera entrando, compartilhando. Poli, eu quero te agradecer. O nosso Café com Tecnologia tem a honra de receber você aqui. Quero te agradecer por todo esse empenho que você tem feito, tanto fora, né? Porque é um desafio. Você tem toda a agenda ali dentro do hospital, mas ainda ter que sair. Eu acredito que essas feiras são bem desgastantes, mas é como você falou, você coloca amor. E é um presente e envolve a tecnologia. Por isso que a gente está aqui falando sobre tecnologia, porque a saúde, muitas outras áreas, agricultura, computação, a tecnologia faz com que as pessoas vivam melhor, a tecnologia faz com que as pessoas tenham mais tempo para estar junto. E o que eu costumo dizer é assim, se a tecnologia ela está te fazendo você ficar muito preso à máquina, então esse não é o verdadeiro sentido de tecnologia. E a gente observa por todos esses serviços que você falou no hospital, muitos serviços, e quem é da área de saúde entende melhor, né? E isso é bacana porque a Jequié tem crescido. Eu trouxe aqui alguns convidados que eles têm investido na cidade. São do setor privado, de clínicas, de profissionais de saúde do setor privado, que têm investido na cidade. E isso é muito legal porque a gente encontra pessoas na cidade que investem na cidade. E você é da cidade. Eu sei que você está ali sendo diretor atual, pela sua competência, por toda essa sua história que você falou. E também porque você é uma pessoa iluminada, né? E eu quero aqui deixar o meu abraço para sua mãe, para o seu pai, para sua família. Porque nós somos o fruto do que a nossa mãe coloca dentro da gente, né? Muitas pessoas não têm a oportunidade de ter sementes plantadas pelas mães, pelos pais,
por vários motivos, né? Mas que bom que você honra pai e mãe, você está aqui honrando o pai e a mãe. E eu quero dizer que você que está nos acompanhando aí, este é um Café com Tecnologia especial, porque a gente está na Semana das Mães, domingo é o Dia das Mães, um abraço especial para a mãe. A mãe não é muito ligada à tecnologia, né? Mãe fala bem assim, ó, o Facebook é fofoqueiro. Porque você entra no Facebook, conta de todo mundo, né? Aí pai fala bem assim, e aí como foi o batizado da família hoje? Porque o batizado é o grupo do WhatsApp, né? Ele fala o batizado da família, e esse negócio de grupo da família é um entra e sai. Mas as tecnologias existem, e hoje eu tô aqui ao vivo, falando para a mãinha, falando para o papai, depois quando chega em casa eu mostro aqui, ó, como é que tá. Eles não são muito ligados. Mas para você que é mãe, que está aí nos ouvindo, nós queremos lhe parabenizar, dizer que ser mãe é algo divino. Ser mãe é algo que é um presente de Deus. Se você tem a oportunidade de ser mãe biológica de uma pessoa, coloque amor. Se você não tem a oportunidade de ser mãe biológica, eu tenho muitos amigos, amigas, que não tiveram a oportunidade de ser mãe biológica e adotou. Ou então vem filhos, né? Filhos para serem amados por essa mãe. E a gente está aqui com um presente, como você falou, né? Que o hospital está com essa feira de saúde. Vai ser o dia todo? Como é que vai funcionar? O dia todo. Das 7 horas da manhã que começam os atendimentos até as 17 horas. Mas não precisa fazer marcação antes. Vai lá, não, é atendido. Não precisa. Momento. Vai lá por ordem de chegada, faz a triagem e já começa a ser atendido. Um serviço por vez, né? Uhum. Se você necessita de mais um serviço, eu quero fazer ultrassom e eu quero fazer raio-x. Então, você passa pela triagem, recebe a fichinha para fazer a pulseira para fazer ultrassom, entra novamente na fila e pega a pulseirinha para poder fazer raio-x. Então, é um atendimento por vez. Ah, legal, bacana. Aqui o pessoal está interagindo bastante. Ana Luz Cruz, um abraço para você. Ah, parabenizando a primeira dama, realmente. A Uni Filho, boa sorte. E o Maurício está aqui parabenizando todos. Ó, Maurício, marca aí todo mundo, compartilha para esse vídeo chegar longe. Viu, Polly? Eu quero já finalizar. Quero te agradecer, quero que você dê suas considerações finais. Se você tem mais alguma informação para falar sobre as tecnologias do hospital. Eu vou visitar, né? Vá, será visitar. Eu ainda não fui. Iremos receber de braços abertos. Eu ainda não fui visitar, porque geralmente a gente vai quando está já, né? Doente ou alguma coisa. Mas eu vou aparecer, vou visitar. Inclusive, eu tenho um tio que ele tá lá internado. Um abraço pro meu tio, tio Vavá. Que ele gosta, né? Ele tá com alguns problemas de saúde, mas ele tá de boa, tio, tá de boa, tá tranquilo aqui. Por conta de toda essa humanização que vocês têm falado, né? Isso é tão importante, porque você. Doença já é um momento terrível, né? Sim. E você entrar num ambiente que ainda. É mais carregado ainda, e quando você chega ali, você é tratado como família, como filho, como um pai, realmente. Isso é de aplauso, é digno de aplauso. Então, eu quero te parabenizar e queria que você desse as considerações finais. Primeiro, eu gostaria de agradecer a você pelo convite. Gostaria de mandar um beijo para todas as mães, né, em nome da nossa primeira-dama. Parabenizar a todas as mamães de Jequié, né, desejar um feliz Dia das Mães. E convidar toda a população de Jequié, para que compareça no dia 9 de maio, na praça, em frente ao Colégio Modelo, para poder participar da nossa segunda-feira de saúde do HGPV na comunidade. Será um prazer recebê-los, né? E muito obrigada pela oportunidade e vá nos visitar. Uhum. Será um prazer. Gente, muito obrigada, a gente já está finalizando, muito obrigada pela sua companhia. Próxima terça-feira a gente vai ter aqui uma convidada. Eu falo sempre da convidada, o pessoal fica me perguntando quem vai ser no café. Aí a surpresa é segunda de noite. Toda segunda de noite, fique ligada aí, ó, no Jequié Repórter, tanto no Facebook como no Instagram do Jequié Repórter, porque segunda, depois das 9 horas, que a gente conta o segredo de quem é que vai estar aqui com a gente no Café com Tecnologia. Um abraço e até a próxima.